Olha só, pessoal, o nosso sapato já quase pronto, mas tá seco, ó. Resistente. Desse lado não coloquei nada. Não precisa drenar, porque o que vai aqui é suculenta, cacto. Vamos tirar aquele papelão que a gente botou ontem. A botinha da fada, certo? E a pintura vai ser essa tinta spray verde, certo? Eu vou pintar ele assim. Vocês precisam das cores que vocês quiserem. Como a tinta é muito forte, eu só vou iniciar a pintura, mas eu vou terminar, eu volto com vocês quando ela terminada, porque é muito forte o cheiro dela. Então, pessoal, olha só como ficou o nosso trabalhinho, né? O sapatinho de fadas, que vocês podem usar como um vasinho, cachepô, eu acho, né? Isso vai dar ideia de vocês, olha só como ficou o resultado final dele. Pintado, já plantei com essas espadinhas, essas plantinhas que eu tenho aqui, né? Não são tão bonitas, mas dá pra vocês colocar plantas melhores que as minhas. Mas a ideia é que vocês gostem, certo? Se gostou, compartilha, se inscreve no canal, comentem realmente. Esse outro vaso aqui, ó, foi feito também e eu pintei todo ele de tom verde e cobreado. Pode ver a tonalidade verde com cobre. E coloquei essas fadinhas para incrementar e deixar o trabalho da gente mais bonito, né? Eu gostei muito do resultado, olha só. Espero que vocês tenham gostado também, certo? Comentem se gostou, dê um joinha. Pessoal, assistam o vídeo até o final, que é muito importante pra gente também. Não esquece também de ir lá no grupo de Artes com Amor, certo? Que eu vou deixar aqui na descrição do vídeo pra vocês ir lá. Um beijo e até um próximo vídeo, se Deus quiser. Beijo, meus amores, espero que vocês gostem, curtam muito aqui, ó. Nossos vasinhos de planta e outro com LED.